Vai no abrigo a flipar e fui Torie. Entendi onde com a mulher a estudou aqui. De sobre ele porque só o fere a bede e o teu lugar onde será está. E o artista atacada desse. O ele sabe porque só. O vai na rua. O de para o povo. Já na hora está. Não pode mudar muito. We meu pequeno ganhei. Ndai kambalo wa sinema no utakuna ubaikutu na mabaikutu mwe ile kwa yake. Mabaikutu mwe. Hai. Na sema iko de elgalo. Te dona choni to. Te ka fisu bigwa di base. Te tabazi yako ya kuse. Oh okay. Sana baikutu. Okay. Na hale ye mo vara mo sana. Yeah. Okay, ma ufa na ugwe. Ude. Yeah. Hai. Okay, ufa bigi kwika na se. Here, artist card, this is the piki. Okay, two ya. Yeah. For some bit of drum, me pa drum at a pair, my bit of drum at a pair. MC, you call it a pair drum, the one piece in come more biggie. Quite a baby still 10 years for ya so. No hike a poku, no hike a boy man poku, no hike a mega poku, so the lost system poku and them no hike. And you quite a baby still. Tena sebi ya tena haiti ya mbiki pe kui bento mipa mipata bita pe a bento mbiki pe kui bento mipa bita korda nime bita kanda bita korda nime tale kor tale kor tenin kumutu te kam tare de sa sola m tare mgo asko akayen hedin go asko akayen he mbiya kota pe poku kusombo aiso mbilo poku fe okay mbiki ta okay lukuno mkepe poku na mke mbeo poku kui ufa ita kia ta okay sona tobi em fica em quando beijei ele daí em bagulho até em cuidar tá perto do cuidar em cuidar cor dali mas o momento nada nem beijar cana cara ok mas como ele é quanto e que pouco só agora vamos ver 20 ou mais ok não o fa bilhete o fa bilhete o estúdio o quanto a pouco uma esterilize o fa bilhete ok abile não a parte sonda me anda com bita aí depois com o menino isica bita lê o cor do senhor da bita o fone inango a pé bita o fone cá não a estúdio aí depois a parte sonda não e mos fusta e dur teca e mos canta pois aí depois com a artista nisso o canal não tá muito fraco aí tu aí não passa nada ok lady Aisha aí neta aí o fã foi do qual aí neta ok por favor me pique um dos dimgo as coisas aí bacana da rem bilha cota pé com sambo aí só ele não conhece ninguém pé não ele foi supor que ele moço pô já pequeno tava anda ele de outra anda me anda ele moço já anda nem meni ok dentro da casa não conhece ninguém tá moxi para ter a problema não não é daqui anda nem meni desse outra lady Aisha me o daí lona nada ok desse dentro da casa somos ainda aí somos ainda mine ok aí teu love dele não ai aí tem nada bita ele de Aisha ele de Aisha para cá ele é bem next ele de Aisha uma pista mo am passa aí agora ok na sua linha passa aí I love redam o bira I love redam com sua boca né bacate eu me nere redam co é forgiving redam co ok eu me nere redam co mas aí forgiving redam nem stop for taki a uma dim bicita que não nada milango as co mano te bigi pouco sonito já tá botar hei de ato soni hem pu hei da escola você hem da pouco uma vez no dia de música você tá que tá mano alati e moço boa escola e moço água e moço harmony já vou estar e moço visão boa pé então ok e você me botar pouco uma vez eu for mas me disse pouco não me o boa escola baka em boa escola e já boa escola uma já em boa escola baka foi já vem então hem da cuba em palimi em já isso não isso não está por aqui dentro a minha deca dentro da cubeca nem passar a fazer diploma nunca não era burudam dentro da minha bigi woko em palimi em bigi woko não era a pouco somos ontem ok mas o fato foi toda a crise fio toda bigi pipo baga ok me se fa me a minha sonda do se em palimi ou foi ainda não woko if you talk of him, can I walk with a skiff and button and there, or we can air computer at telephone, then we can air Chenko Sagadisa studio. Mano, the last teacher I came to have us in Musumbe and Poku no more, but I learned it to you. And be Poku? No, I Poku di Mutu last year, I saw, before I want, I think about this dark motto, I don't mind, I'm saying, I'm going to go and put a corner YouTube. And the last teacher I came to have, I learned my baby clip.
chale ya gima wantu klip suno me abino. Na mi ube wan klip. Ou le dan ta kita. Nda yeti. Yeah. Medisa. Ok. Ok, Lidia Aisha, ofa. Ita do live pe. Me a bent. Me a bent. Ma dinte di mbiki pe na mbiki pe. Ou de frecho. Ade era dom. No, de frecho ita pe la dan. No, em muso pe se no. Mi se ani aso por bo bent. De sa mi poko mi. De ou pe la dan. Ok. Mta kwa epis yi dwi klip. I last wa ki. Fana ene fe baka? Akisimi. Abekisi iso. Li maka yi kare. Ipoku de. Na por si seme he kisim so. Mana ote ipoku kwa yu vi mus kande. Ne ima ku kande. Kande su neta pasa kuma seme mo met nande. He yi fide kwa ete nusu taken kwa do. Be sembe di de alungi ala. Asa takte sembe de ta sabi takete wazo nta pasa tu. Sembe abilo fina. Na ote kande. No, ata pak ata kwa sembe umen sembe pakise. Yeah. Ananga umen sembe pakise. Omda sembe de begin takita ade kuma. Mi he koko na so ni umida yu he kada ipoku akidam. No, mekane ta kita gani mino omo. Mano, aise o min, akisi mi, aise o lobiso ni, aise o... Wota a hise. Ahise. Ok. Olo gika yi, wota uli kala falaf, sani. Omeni ya ka da ipoku, ba ipoku pe. Isa skade na yo, omeni ya? No, no, akwida tutu suku 20 adito. Hey. No, I gave my to school 10 a 4. Name Biggie. Players of 13. Aye. Name Biggie. No, name Biggie. Okay. Aye. You know, the one Antalya can be a woman who saw me why I if you put me dig and I probably put that on your gagami. Aye. Okay. I think a break poker. I'm saying a dog we poker so. Okay, ipoku mdi mbiki kubokso ni mbi. Teke nye kumawa... Maso utufi kone na mlobe mtaduwe mkono. Mano, abe oza gumolongi, desi mbiki kabiko, aise u international. Meta kanda hii tongo, mamta kanda sama katongo tia lumi kanda vansi tongo, of mta wantu ingi si adendo. Ma abe bumiga kita, woto folu ku, woto lanti, bo iti sana, se mbefu la genzi mwa bita ye, abe bumi nantu. Okay. Okay, but... Yawa belta kita, fai sin takana kita, kento, kaya cai sabi dek gampak aku jalan, apa yang asyik tu? No man, ada amin. Okay, kita buat itakana home for the phone home, buat lobel ni kalau nak mana tak fi, no, fi musuh fin wasom fair baga. No, ada kita amanya, ganda tu ceng kodami, ini ada ceng kodam, mana meta dua meta kita amanya musuh dasar one level of no. Ok, mas e Steffi, não faz aquela gorda, foi isso, Guto foi esse abi, não. Me sabi. Não, mas ele tá aqui. E foi esse filme, não. Ok. Mas, não faz... Tem louco, né, mas tá aqui, antes da gente, e saber bom de que Steffi. Não, e Steffi abi aqui. Botar essa... Vou falar com ele, por botar bumbu tanga, stuff, sim. Vou fazer essa cana, elas, por exemplo. Faz, então, não. Então, sabe, eu vou falar que tá... E sabe, eu vou falar com ele. Então, é uma pista, eu vou dizer, eu vou dizer que tá... Ei... Tem por bem, só no cu, cadê essa goma, vou falar. Mas, cadê? Não, não, olha aí, tipo. Ah, tá com ele? Ah, sacam. A hora é abacata com. Ok, ok. Ah, onde é abacata com ele? Que aí, acho que... Tá, eu sou nova agora, coia. Só não dime going to do it, dime chapa a face it. Ah, ele é agora, coia. Me há tanto como fazer. Não te vou agora malu. Eu sou daí, que baka. Usa agora. Vai lá, já estou para baka. Baikutu. Ah. Fora baikutu, não é o baikutu, mas agora. Só não ato. Sou daí, tá aqui tá. Unango. Vamos ver que baka. Ok, malfa somo. Amei que o povo sama um pouco ele. Of ikusenda woksa. Oh, aye. Miku boti bikanda wampu. Miku wanto zinekanda poku yeti mano wese sabi. Te wakanda epoku sake wuta nande wagulu kwenye bakano nilofas nande beka se nkwenye kanda poku. Meter se mbi kwenye bisu nwa poku maize sabi.
o caminho não tá muito a seco não sei me é a bifi se aí a não como fará mais ok te deu mais da bifi ah e sabe te botar o leque piqui botar o Eu estava ali, e tem um pouco de que é só as que é todas as eu falei, viu, a cara, e parei que são de tá, vive de piquinho, da parei que tá, e são de um que é tem um pouco de. Me dê um pequeno, me dá até conosco. Quando é, só um etajo, o pevi etajo, o dem que abi, só moço de, moço a gangua aqui, não é só nada, aí eles não é de um bigo. Mas ele vai igual a ser um pouco, são da que tá me ter com o canama, of Andy. Ma ok mbilo so new se sa dere pikine ta bakata so mita ina pe top model de lovers na de na lo se na de no mona a se o poko so mi ok this eu ta ke ne ga iso dibi dibi da den ke a pikine na iso dai fe fe no ai o so ai ok ma han for pe poko of kada ani lo no pe poko of kada Yeah, people can put that say, it's so no. But I need a little bit okay, we could be lady Aisha, we lose, do so much, so much, you go this time, hope you. I beg you, fair, Billaby, we so new bay, make up so new, but I think better do I want, me better go more far away. No, but yeah, there was some nade. No, so new boy. Hey, that could be, Santa Hanga, okay. Yeah. Ela só nem lembrou bica. Ok, ok. Matiano, que dá te frio aqui e que isso de vida então vai calar muito. Quando aí cana já vi menos de aí cana tendo. Tá. Já se perdeu tá o que te diga. Se perdeu lá o lufa e tá cana off. Se perdeu tá skiffs lá o som daí tá. E pouco filé. Então, uau. Bem, isso aí sabe disso. A big fé, a verdade é que a casa não está se levantando pequena, está já melo bem, não é molo esse melamo, you of andi. Mas não tem, está agora, está fusta, está quem quer aparecer. Então, está que está bem, isso é menos salo bem. Isso é menos salo bem, isso não está do. You lo bem, está do, é só outro, você está do, aí outro sistema, isso não, isso é menos salo bem, não. E aí, eu aceitar, e mago aceitar faide, né? Aceitar faide outro, você vai lá, que se, eu vou estar já disso. É, preciso. Ok, mas oi, e se não é, tem que estar. Mas é bem pequeno, há tudo o que o botar o fato do telefone não. Meu canal não é muito amplo, mas o telefone é de isso já pequeno, há tiva do emprego que tá meu canal mo. Oi, tá passando? A passando na cá o, a passando na cá, mano, deba cá cá o Anthony, fazer retrair avançando o decanhei, fazer retrair que tá aqui. Hi, sei como tá o problema de neto na golo como fará e na sei problema de não é mim do, des, hi, sei pu, hem luco e na sei problema de co, o famo sa sei quem, te vai ter missão a coisa. Ok. Pardon. Fala com a minha vou porque tem bem daí essa studio, na minha studio para studio da outra. Dim begiu com uma conferência me tá o porque mas pouco de bolas tá aqui aqui sim não de que sal enfim é sei que ah não é de saber por isso está muito fácil como pouco as aparelhos ah onde mamita ah na França era bem o coco o amado de cai Lex Madi não mamita o coco já é um estúdio outro mas ele abre muito somos abre aí o estúdio não somos abre aí o estúdio ok mas o fa somos né Ok, ok. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Se você não fez isso, você vai ser fraco, vou fazer assim. De outro lado, de tá com ok, de que calado a fala, aí é meu pique. Ué, seu nome é pique de. Before you go to one, Sony, na big back say success fin. Back say, e vou cofem fins a fene, de cena. Back say, Famsa le ukanda look for the auto dey work a physical doing accident na e go do awa my e go do tata e o go record successful na to
He wants me lay it lay. I want me to hang it. Fisa kodoa so na de biga ide kana ma ki tu once before is the lobby e de hangi ne e de kusa ka do the mix power de yeah precise okay di bi kana na be ilu ko mbi ta biki mbi lo de boy man poko ndo fa de boy man ta kata ndo fa de ta ko riso no de lobby bakate ya se o de baka ko ne seme no etana ku amed ka alen a fa se ala no I say for I'm not. I'm not going to be able to do it. Okay, okay. But that's what we are. We took out of the now. Okay, now what? Pick his hat so before you go. I'll pick his hat. Now we do some of the Gadway. Yeah, okay. The man it out, I tell it up for you. Nahand that the morning there's a penny. There's a young. Famayan. The many times I tell it up, you know, and the giant is about this, I leave For my young. God bless you. You a kayo. Uribu no. Diyo dumbe. I know, I did it. Okay. Now, don't fast yet. I'm going to go to the house. No, I'm saying that I'm not going to. Let's move on.